Spawn. Cabal disse que você tá puto, feioso. Você é doente e louco. E essas nem são minhas maiores qualidades. Round 1. Fight. Fatality. Spawn wins. Mais aprimorada que você. Suas palavras não me dizem nada, novata. Quem me chama de novata? Round 1. Fight. Spawn wins.
submundo é impossível. E se houver uma tomada de poder? Você busca paz ou poder? Round 1. Fight. Imperador justo e benevolente. Você massacrou tribos inteiras. E como foi que você foi para o inferno? Round 1. Fight. Eu estava esperando você. Round 1. Fight! Ah!
invasores do submundo vieram me irritar. Eu precisaria de muito poder para enfrentá-los sozinho. Por sorte, eles estavam sendo perseguidos pelos meus novos amigos. Os Grão-Mestres do Fogo e Gelo. Eles discutem o tempo todo. Por isso é que eu gosto de trabalhar sozinho. Mas na hora de matar demônios escrotos, eles não hesitam. Isso merece meu respeito. Os Grão-Mestres me avisaram sobre a Crônica. Disseram que ela queria reviver um deus do submundo chamado Shinnok. Só que isso não vai rolar comigo aqui. Crônica também é um demônio, assim como Malebolgia. Os dois fazem promessas, os dois mentem. Os dois me subestimam. Por isso que eu vou criar um inferno novo. Só para eles dois queimarem juntos eternamente. O submundo foi dominado, mas ainda tenho mais 8 infernos para expurgar. É hora de convocar a reserva. Fiz escolhas na minha vida que selaram o meu destino. Não tenho mais salvação, mas até os amaldiçoados são capazes de fazer o bem. Então, atenção a todos os demônios. Com suas mentiras e promessas falsas, a caçada começou. E vocês não terão a menor chance.